Mas a matriarca dentro de terra hoje não pôde faltar. Estava lá ainda assim, embora minha mãe, a senhora não pode faltar, a senhora tem que representar seu filho, seu povo. Estamos aqui, né, mamãe? Tá feliz? Oh. E aí? Segundo dia de tradição, eu, na minha avaliação, tá 100%. Eu também. E aí, titia? Aí tá bom. Tá gostando, né? Tô gostando. Isso. O ano que entra, se Deus quiser, quero estar aqui de novo. Se Deus quiser, meus encantos, os pés da mãe de Deus, com todo o meu povo. Fico feliz de estar na minha tradição.
que eu não posso deixar essa tradição por nada do mundo nenhum. Isso. Minha tradição tem que romper até o fim da vida. Tem que vencer, se Deus quiser. E aí, minha prima? É, muito agradecida a Deus e a Força Encantada, nossos pais encantados de estar aqui nesse momento. E hoje, principalmente, que minha mãe vem também. Minha tia, essa outra colega aqui que é a mãe de Chico de Boa, minha neta. Estou satisfeita, estou no meio da família. E todos nós aqui. Então, para nós, só temos que agradecer a Deus e a Força Encantada, que Ele nos proteja, que o ano que vem nós estejamos aqui tudo com saúde. Quanto é um? R$10, 15, tem todo preço aí, meu filho. Quero dois. Depois tu manda o Pix. Eita. Fez separado bem bonitinho, viu? Só quero prézinho. Pra dar o povo. Só um, né, que tu quer? Não, dois. Não, dois. Esses aí são bonitos, né? Oh!
Pensando que eu não sabia, eu não sou como a cigarra que cantava e leva o dia. Ei, eu arrei, eu rei, eu rei, ai. Gracias.
Donguinho. Ô, Donguinho, Donguinho. Como é que é? Hã? Tá bom aqui o negócio.
Thank you.